E pessoal, bem-vindos ao canal mais uma vez. O vídeo de hoje eu tô saindo de casa em busca de decoração de Natal. Eu tô indo agora na Michaels, na Dollar Tree e talvez na Ross também, né? Que são as três lojas que ficam aqui perto de casa. Então vou levar vocês comigo. Aí pessoal, olha só, já cheguei, a Michaels tá aqui, tá? A Dollar Tree desse lado e a Ross fica aqui, desse lado aqui, ó, dá pra ver o nome já escrito. Então eu vou começar pela Michaels e não sei se eu vou comprar logo de cara, né? Porque eu acho que eu vou fazer igual eu fiz ano passado. Eu vou nelas, vejo o que tem de bom, o que tá com preço legal. Se eu achar alguma coisa que eu gosto, eu escondo atrás da prateleira e parto pra outra loja. Porque às vezes eu acho que parece melhor em outra loja, tá? Então vou levar vocês comigo e a gente vai às compras hoje. Espero que eu ache alguma coisa que eu goste, né? Até já! Essa é a Michaels, Dollar Tree ali no final que eu vou, e a Ross daquele lado ali, tá? Então essas três são as lojas que eu vou hoje. Aqui do lado de fora já tem algumas promoções. Tipo, a flor tá R$9,99. Olha essas bolas de Natal, R$14,99. Eu ainda acho caro, porque eles vão abaixar mais esse preço, tá? Aqui eu vou abaixar, tá 40% para tudo que é de flor. E as bolas de Natal a gente já tem porque a gente comprou ano passado. Mas R$14,99 também. Olha que quantidade linda. Vem 100 bolas no pacote. Muito bonito, né? Vamos entrar na loja então. Pessoal, olha só. Logo aqui na entrada eles estão fazendo um negócio que eu vi na internet. Eu vim procurar aqui se eles tinham mesmo, né? Como se fosse a sacola. Tipo assim, a sacola. Como é que fala? Uma sacola surpresa, né? Dá pra ver mais ou menos, porque dá pra ver pela embalagem. Mas é 5 dólares e você leva uma das sacolas. Tipo assim, dá pra ver o que, que tem dentro, porque o pessoal já arregaçou a sacola, né? Mas, olha só. É tipo saquinha surpresa com a parte de outono. Sorry. Então aqui, ó, 5 dólares e você compra... Olha só, tem umas caixas bonitas aqui, tem a meio pesada. Eu não sei se eu vou levar, não. Eu vim... aqui por curiosidade nessas sacolas, mas eu achei que elas fossem maior. Mas é uma coisinha bacana, né? 5 dólares, essas coisas aqui com certeza custam mais, apesar de já estar fora da temporada. Gente, olha só, vou começar mostrando a vocês as árvores de Natal, tá? Olha só os preços, 160, essa daqui por exemplo. Preço regular, 330. Ela é bem grandona, mas eu acho que ainda tá caro. Aqui do lado de cá tem pisca-pisca, que assim, na caixa não tem muita graça de ver, né? Mas olha ali o que eu quero comprar pra gente. Aqui, ó, tem umas pequenininhas até que tão baratas, R$19,99. O que eu quero comprar lá pra casa são essas saias de árvore de Natal. Olha só isso. Vê se não parece um casaco de gente rica. Branquinha, com esse negocinho de paetê aqui. Olha só essas outras. Uma mais linda que a outra. Essa daqui, ó. Toda decorada, essa de Natal também. Tem umas assim, ó, que tem o pelinho. Parece que é toda feita de lã. Muito linda. Mas o preço aqui tá marcando, ó, 50 dólares. É muito caro. Eu acho muito caro, né? As almofadas aqui embaixo também, super bonita. Tem alto relevo, tá escrito Joy. Aqui embaixo também tem tipo umas almofadinhas mais longas e umas cobertinhas para colocar no sofá. E essas aqui são as botas, também muito bonita cada uma, mais linda que a outra, nossa. Mas olha essas aqui, essas são as mais lindas que eu acho. Tem esse pelinho que parece um casaco, gente. Eu falo, às vezes eu venho aqui, olha essa saia, falo, isso aqui é alguém que rico que vestiu e botou aqui pra vender, porque olha só isso aqui, é muito lindo. É muito bonito, o preço realmente é salgadíssimo, essa daqui também é 50. E ela é bem grandona, 1,21 m. Só que elas estão com 40% de desconto. Eu vou falar pra vocês que 40% de desconto ainda é caro pra mim. Porque se fosse 50% de desconto, ela custaria 20 dólares. Então, eu acho que hoje eu vou só passear aqui na loja e mostrar pra vocês a loja. Gente, olha só o tamanho dessa guirlanda. 499, gigantesca. Deve ter uns 2 metros. E aqui é tudo bola de Natal. Aqui tem os ursinhos polares, olha que fofinho. Então, recordando, tá tudo 40% de desconto. Mas eu acho que esse preço ainda vai abaixar. Olha só as letras, muito legal também, né? Montar os nomes.
pelo menos as iniciais. Cada uma 5 dólares. Mas é muito bonito, né? Dá vontade de escrever o nome inteirinho. Os Papai Noéis. Olha só, com duas árvores de Natal, 40% também. Vamos ver o preço para ter uma ideia. 30 dólares. Olha isso, ó. Tem Papai Noel branquinho, Papai Noel pretinho. Todas as cores. Muito lindo. Ah, olha só, e cada um tem. É um modelo, olha só, roupa branca, roupa vermelha, pijama, roupão. O Papai Noel marceneiro, ó. Se eu fosse Papai Noel, ia ser esse aqui, ó. Tem parafuso, tem um martelinho. Muito lindo, né? Gente, olha só, aqui é tudo bola de Natal. Olha que legal também. Tem essas caixas que são ornamentos de Natal, só que é tudo diferente, olha. É bolinha de Natal, tem arvorezinha pra pendurar, floquinho de neve. Tá com preço até que bom, 15 dólares. E vem 44 itens. E bem grandão, olha só o tamanho da minha mão. São 4 dedos. Aqui tem as bolas de Natal gigantes. Olha que legal. Maior que minha mão, tamanho de uma bola de futebol. Olha só. Ano passado eu comprei essa pinha aqui, ó, R$3,99. Vem um saquinho assim, ela é super cheirosa. Bom pra botar em casa e deixar na entrada de casa, que fica com um cheiro muito bom. Ali do outro lado, ó, tem aquelas coisinhas pra poder fazer o seu próprio arranjo. Tá com um carrinho aqui na entrada, não pode fazer entrar porque a moça tá organizando. Mas também as pessoas vêm aqui, compram e montam a própria guirlanda. Então aqui vende aquela parte verde, né, pra fazer o arco. E você vai ali, compra os itens e monta a própria guirlanda, também é super legal. Aí pessoal, olha só, esses aqui são os ornamentos pra árvore. Olha que lindinho. A gente comprou ano passado também, acho que uns 4. Porque eles têm todos os tipos, assim, todos os tipos de... Olha só, tem tipo dinossauro. Tem um trailer. Tem a cartinha pro Papai Noel. Tem um saquinho de... Acho que é carvão? Acho que é, né? Olha só isso aqui. Olha que lindo, pra pendurar na árvore. Qual o preço? 5 dólares. Olha o bonezinho de veterano que participou da guerra. Mais dinossauro. Um bicho preguiça. Então tem muita opção. Olha só, queijo, gente. Imagina pendurar queijo na árvore. A coisinha de café, olha que lindo. E é tudo de vidro, tá? Não é plástico, não. Tem que até tomar cuidado na hora de encostar. Tem aqui um abacate. Hambúrguer. Então tem muita variedade. Olha os drinks. Gente, que maravilhoso. Olha só, uma margarita. Então, olha para as meninas, a bailarina, que bonita. O unicórnio no carrossel. Gente, é muito lindo. E pessoal, esse é o tipo de decoração que eu mais amo. Porque, olha só, eles têm várias coisas diferentes. Tipo uma árvore de Natal dessa. Olha que linda. É simples, mas é muito bonito. Qual o preço? R$19,99. Mas também está com 40% de desconto. Olha essa plaquinha que bonita. Aquela bolinha que sacode e vira neve. As árvorezinhas de Natal menores, olha que lindinho também. R$12,99, ó. R$12,99 está com preço bom, porque vai cair os 40% de desconto. Ah, esse aqui a gente comprou na internet. Chegou, a gente veio buscar. Depois eu mostro para vocês quando chegar em casa. Olha só as botinhas de Natal para colocar... Alguma planta aqui dentro, que bonitinha, R$19,99. E uma coisa que é pra ajudar as vendas, né, eu acho, porque faz a loja ficar mais bonita. Repara que aqui é tudo vermelho e branco, tá, a decoração. Agora eu vou levar vocês ali pro outro lado, que é esse lado aqui, ó. Que é tudo puxado mais pro marrom e pro verde escuro, então é uma decoração mais... Como é que é a palavra? Mas não é quente. Eu não sei, aquela lá parece mais feliz. E essa daqui, olha, parece uma decoração mais aconchegante. É uma casa um pouquinho mais escura, não tem tanta luminosidade. Vocês entendem o que eu tô falando? Porque olha só, as cores são mais... Não são tão vibrantes. É um bege, é um marrom, é o vermelho mais puxado pro escuro. O tom de verde também, é um verde musgo. Mas é muito bonito também, olha só. Tem cestinho, tem porta... Ah não, essa é uma vela. Olha só essa plaquinha, só essa placa aqui já é linda. Olha que bonita. Aqui é árvore de Natal, R$19,99, de vidro. Ah, eu queria comprar essas aqui ano passado, só que tava meio caro. Olha só, é 30 dólares essas renas. E elas vêm de cachecol, olha que linda. E pessoal, olha só, essa seção aqui também é muito legal. Ah, eu achei. Ano passado, quem viu meu vídeo de decoração do ano passado, viu que eu comprei essa daqui, olha.
essas botinhas. É muito linda, olha. Você pendura. Eu não sei como é que fala aquela coisa que vai pendurando assim. Mas olha só, eles têm vários tipos. Eu vou começar daqui pra lá e mostro pra vocês quase todos, tá? Olha só, tem pompom. Esses aqui que eu não gosto muito, não. Esses coloridinhos. Luz de Natal. Esse daqui que eu achei também uma graça, que é como se fosse um varal pendurado com... Qual o nome disso aqui? Pregador. Esses assim quadriculados eu acho muito bonito por causa da cor. Tem uns assim que eu acho muito chamativo. Deixa eu achar outro. Esse de pompom também aqui. Achei um pouquinho demais. Mas esses assim eu acho bem fofinho, olha. Você pode botar em volta da árvore ou fazer daquele negócio que eu tô falando assim, que vai colocando e deixando cair um pouquinho. Esses aqui com pregador eu não tinha visto no passado, esse ano tem. Achei muito lindo. E tem vários modelinhos. Olha só, eles fazem umas com bola. Esse é muito bonito, fica igual shopping, né? Umas bolonas grandes. Tem esse do pregadorzinho com a roupinha do Papai Noel, olha que legal. Como se fosse a cueca dele. O casaco e a roupa. A rena, o bonequinho de neve. Olha só, tem com lhama, então, todo pendurado com lhama. Os coloridinhos. Olha esse também, que fofo. Como se fosse, acho que duendinho, né? Olha só, fica tudo pendurado assim. É muito legal, né? E vai alterando a cor também, né? E vem pra cá rosê, dourado, os prateados pra fazer o floco de neve. E vai até o final. Então essa seção aqui também é bem grande. É uma parede inteira e vai até lá. E olha, os preços são de R$29,99 cada um. R$14,99 esse de bolinha. E gente, olha o que eu falei agora. Essa seção aqui é toda branca e prateado. Olha que lindo. Tudo no mesmo tom. Então quem gosta assim de fazer uma decoração por cor, aqui encontra tudo, ó. Olha só essa daqui, ó, cheia de purpurina. R$34,99. É bonito também, né? Olha só essa guirlanda, gente, que linda, que maravilhosa. Então aí, ó, quem quiser olhar e copiar, faz em casa, quem conseguir, porque é muito bonito, tá? Papai Noel também, ó, todo de branco, todo de prateado. Olha a roupa dele, que linda. A rena aqui, ó, toda de pelúcia também. Aqui embaixo, igual eu falei, eles têm os soldadinhos também. Todo branco, tudo prateado. A coruja, olha. A coruja vem até com uma coroa. Muito lindo, né? Os vasos, anjo. E pessoal, aqui no fundo da loja, que é essa área ali, ó, vocês vão ver. Olha só o tamanho dessa parte. É toda a parte floral. Então eles fazem os arranjos, as guirlandas ali. E vende. Pronto, pra você não precisar ter que fazer, né? Claro que tu paga por isso e sai caríssimo, na verdade. Vou mostrar pra vocês. Olha só, tipo, esse modelo aqui que vem com essa latona de ferro, né? $120. Tem 40% de desconto, então vamos ver quanto cairia. Ai, não tá dizendo, mas vamos supor que seja 129 e cai pra 77. Seja... Olha só, esse daqui, que era essa rena, R$69,99. Então cairia para R$41,99. E tem muita variedade, olha só. As botas ali com... É tudo arranjo, né? O presente com arranjo. Os biscoitão, que eu acho muito bonitinho. Olha só esse. Ah, esse aqui é lindo. É todo de ferro. Mas também, olha, $50. Com desconto, vamos ver aqui na placa. E legal que eles botam preço assim, então a gente já pode ver. 50, ele cai para 30. Então ainda continua caro, na minha opinião, tá? E pessoal, olha só, aqui ainda perto da área das flores, né? Tem essa seção que é parecida com aquela lá da frente, né? Mas olha que lindo, por exemplo, essa rena aqui, ó. Ela é de pelúcia, ela fica sentada porque ela tem areia dentro. Areia ou alguma coisa pesada, né? E olha só que fofo, ó. É muito bonito, né? Tem o Papai Noel também. Eu tenho... Ai, olha, como se fosse o menino. E como se fosse a menina. Que lindo. Eu amei a roupa dele, olha. Muito legal, né? E o preço deles, deixa eu ver, $18, até que não tá caro, porque é uma coisa grande. Eu gosto assim, ó, não é muito caro e é grande, é uma decoração que vai chamar atenção. Então com um desconto de 40%, ah, esqueci o preço já, quanto? Ó, $18, é. Então se fosse 50, se fosse 50%, daria $9, então deve estar uns $11, então... É um preço até que bom, né? Porque é uma decoração grande, entende? Ah, e o meu é parecido com esse. Boneco de neve. Comprei ano passado aqui também. E olha só. Papai Noel de pijama. Olha que fofo. De pantufa.
Muito lindo, né? Ah, aqui é igual a da frente, olha, tem a bolinha que sacode, o negócio de colocar bolo, a árvore de Natal que eu achei muito fofinha, essa daqui também que eu acho muito linda. Qual o preço? 25 dólares, é um pouquinho caro. Gente, tô indo agora ali pra Ross. A Ross, o preço deles não mudam, tá? Então, o que tá ali vai ficar ali pra sempre. Se não comprar, alguém compra. Então, não faz tanta diferença. Então, se eu gostar de alguma coisa dali, eu já levo até agora. Mas a Michaels, eu vou voltar, vou acompanhar pelo aplicativo, ver se eles abaixam mais. Porque agora tá 40% de toda a decoração de Natal, como eu falei, né? Mas aí eu achei ainda um pouco caro, né? Porque os preços deles são sempre caros. Então, vale mais a pena voltar quando tiver mais barato. Mas agora eu já cheguei aqui na Ross e vou levar vocês comigo, tá? Aí, pessoal, olha só, não tem tanta coisa aqui na frente, né? Não sei se lá no fundo vai ter, mas, por exemplo, eu gostei disso aqui, ó, R$19,99. Mas eu tô na dúvida do que comprar aqui, ó. Os preços deles são um pouquinho melhor. Eu não sei se quando a Michaels abaixar o preço vai ficar ótimo, né? Mas, olha só, as saias aqui estão R$27,99. Essa... Ai, caiu, caramba. Deixa eu botar no lugar. Essa daqui, ó, R$34,99. Então até que o preço não tá super barato pra essas coisas que eu queria comprar, que é logo a saia, né? Tudo que eu quero é mais caro, brincadeira, né? Mas olha só, o lado de cá também tem bastante coisa bonita. Tem umas guirlandas gigantes, que estão R$21,99. Eu achei até um preço bom, porque isso daqui lá na Michaels custa uns $80. Aqui em cima, olha, tem uns enfeites assim. Deixa eu ver quanto que tá. Isso aqui é um anjo. R$12,99. Essas velinhas que eu achei bonita. Eu tenho bastante vela em casa, então vela não me interessa muito, mas tá R$9,99. Aqui também, esses aqui assim, eu não... Não é o que eu tô procurando, né? Mas o preço, R$12,99. Esses vasinhos bonitinhos, R$16,99. Esse grandão, R$54,99. Olha, essas botinhas aqui são a coisa mais fofa do mundo. R$8,99 só. Isso aqui eu achei muito barato pela qualidade que é. Olha só, gente, é muito lindo. Tem vários modelos, olha. Oh, sorry. Essas aqui, ó, desse lado, R$6,99. E pra cá, olha só esses presentinhos, que fofo. R$10,99. Mais da guirlanda grandona, R$21,99. Olha só, o que eu gostei, que eu achei com preço ótimo. Não é ótimo, né? Mas olha esse presépio que gigante. Ó, tem um, dois, três. Ah, deve ter uns três palmas. Um pouquinho menos. R$59,99. Achei muito bonito. E bem grande pelo tamanho, né? Isso daqui, eu achei que tem com preço legal. Porque eu queria fazer um arranjo. Ai, acabei de tirar o preço. Mas é R$6,99 pra botar na mesa. Aí, deixa eu colocar o preço ali dentro. Ai, caramba. Mas então, é isso aqui que eles têm de Natal aqui, né? Tem mais aquela prateleira ali, que é essa aqui que eu mostrei a vocês das saias. E eu vou dar uma ida lá no fundo pra ver se eles têm alguma coisa que fica lá, ó. Decoração também. Então vamos lá. Ui. Olha, essa é a parte de decoração também. E acho que ali tem, ó. Vamos ali, onde tem a moça segurando alguma coisa de Natal. A gente, olha o que eu vi de longe, que era coisa de Natal. É roupa pra cachorro. E botinha pra cachorro. Olha que lindo pra pendurar. As roupinhas de cachorro, vamos ver o preço. R$6,99. Uma mais linda que a outra, nossa. Olha essa daqui. Mas as botinhas são as mais bonitas, olha só. Muito linda, né? E tem várias roupinhas, vários tamanhos. Mas eu vou continuar procurando, porque eu acho que eles têm aqui quase nada de Natal mesmo. Aqui, isso aqui é coisa de Natal. Pra lá. Aqui eu vi eles têm algumas decorações pequenas, que é tipo... Eu gostei desse carrinho aqui, ó. É um porta-cookies. R$6,99. R$6,99? É. R$6,99. Achei super fofinho. Pra colocar na mesa, né? Tem caneca.
Aqui é tipo caneca do Papai Noel, tá? Deixa eu ver o preço. Mas deve estar embaixo. R$4,99. Então, por isso que eu gosto daqui. Os preços aqui são melhores. São mais baratos, né? A gente, olha só, eu gostei desse vaso grande aqui de planta. Olha que bonito. R$7,99. É bem grandão. E tem esse outro menorzinho aqui, ó. R$3,99. Eu gostei dos dois. Tem esse outro aqui, ó, que é muito lindo. Que é esse preto, olha só que bonito. Deixa eu ver quanto que tá. R$11,99. Esse outro aqui atrás, que imita madeira. R$6,99. Ah, mas esse preto aqui eu achei muito bonito. Deixa eu lembrar o preço que eu já esqueci, né? R$11,99. Eu não sei agora, ó. Porque aquele ali é R$12. E esses dois juntos aqui praticamente dá o preço daquele, ó. R$8. Mais R$4. É, R$12. Ou esses dois, ou aquele preto ali, olha. Mas não sei o que levar. Se eu levo, né, na verdade. Pessoal, olha só, eu tava ali passeando e achei essa calça aqui por R$14,99, tá? Então eu resolvi levar essa calça e voltei aqui pra pegar os dois vasos. Então eu resolvi levar os dois, tá? Vou levar esse daqui e esse daqui. E acho que é isso que eu vou levar daqui hoje, porque aquele outro ali até é bonito, mas eu não tô afim de gastar tanto, não. E esse daqui é bem grande, então acho que eu posso botar uma planta bem grandona aqui. Aí, pessoal, olha só, cheguei aqui no carro, a minha compra tinha dado, olha, R$28,86. Só que eu tinha um cartãozinho pra gastar com eles por causa de uma troca de R$21,39. Então só paguei agora R$7,47. Então vou deixar as coisas aqui no carro e tô indo ali na Dollar Tree, que fica... Cadê a placa dela? Ah, tá bem atrás do letreiro, bem atrás da árvore, né? Então aqui a Dollar Tree fica bem ali. Eu vou ali comprar uma... O Caio pediu pra comprar uns potes pra ele e eu vou ver se eu acho alguma coisa que eu queira também de Natal. Pronto, gente, já deixei as coisas no carro e agora vamos para Dollar Tree. Ver se eu acho alguma coisa que eu queira, né? Vou pegar um carrinho logo na entrada, assim eu posso fazer minhas compras. Aí, pessoal, olha só, eu não gravei na loja porque a loja tava muito cheia, tá? E ficou complicado de gravar, mas eu comprei esse monte de bolinha aqui, ó, cada pacotinho $1. E comprei também essas outras decorações aqui de fazer arranjo, que também, olha só que bonitinho. Ai, não dá pra ver direito, em casa eu mostro melhor. Mas $1 cada uma também. E olha essa cestinha aqui, que fofinha. Aí, cadê? Na frente. Também $1, que é como se fosse o cinto do Papai Noel. E mais esse monte de potinho de plástico aqui pro Caio, tá? A conta total deu R$24,61. Então acredito que tem uns 23 itens, porque o restante são as taxas. Mas aí, em casa eu mostro pra vocês tudo que eu comprei, tá? E o que eu vou fazer com isso. Então foi isso, pessoal. Esse é o vídeo de hoje, tá? Com essas três lojas que eu fui, que é Ross, Michaels e a Dollar Tree. E agora eu tô indo pra casa porque já tá ficando tarde, tá? Não encontrei nada que eu queria na Michaels com preço bom, então vou esperar baixar o preço. A Ross eu comprei só os vasos de planta e a calça. E na Dollar Tree eu comprei esses itens que eu mostrei pra vocês, tá? Já já eu mostro melhor como é que ficou, o que eu comprei da sacola. Assim vocês veem, porque aqui na frente da loja fica ruim de abrir as sacolas, tá? Então eu tô indo pra casa agora. E pessoal, então, já cheguei em casa e agora eu vou mostrar pra vocês tudo que eu comprei na Dollar Tree, tá? Eu não consegui gravar lá dentro, a loja tava cheia, tinha gente passando pra tudo quanto é lado, ficava difícil gravar sem ficar mostrando os outros, né? Parece que eu tô gravando eles, então achei que o pessoal ia ficar incomodado. Resolvi não gravar, mas de qualquer jeito eu mostro pra vocês tudo que eu comprei aqui agora, tá? Então, gente, olha só, aqui tá tudo que eu comprei, tá? Eu comprei essas bolinhas, vocês vão ver o que eu vou fazer, porque eu tenho um aquário e eu quero decorar elas com essas bolinhas douradas aqui. Então, essas douradas seriam pro aquário. Essas outras vermelhinhas aqui, lembrando que cada coisa é $1 só, tá? Cada pacote desse. Essas outras vermelhas eu tenho um projetinho pra fazer pra decorar nossa árvore de Natal também, tá? Que seriam umas bolinhas do Mickey que eu vi no Facebook. Mas aí eu comprei, ó, 3 desse pacote da maior e 2 da menor, tá? Aqui dentro da sacola eu comprei essa cestinha, que eu achei muito bonitinha. Vocês podem ver que as coisas aqui, elas não têm super qualidade não, tá, gente? É tudo baratinho, então tem uma bolinha que eu vi aqui que tá amassada. Agora que eu vi, né, fiquei procurando lá pra ver se eu pegava as que estavam melhores. Mas essa daqui, por exemplo, ela tá amassada. Mas de qualquer jeito vai ficar escondida e não dá pra ver. E pelo preço que eu tô pagando, né, pode nem reclamar. E aqui dentro eu comprei uns arranjinhos. Vou tirar eles da sacola e já mostro pra vocês. Olha só, gente, são esses aqui, esse tipo aqui, ó, pra poder fazer um arranjo aqui pra mesa, que eu quero fazer, então eu comprei, ó, 1, 2, esses dois aqui são iguais, esse aqui também achei muito lindinho, olha só, porque vem a pinha, vem
coisinha verde, folhinha. É pintado de dourado com spray. Aqui, ó. 3, 4. Esses dois são iguais. E esse aqui é o quinto que tem a bolinha. Que também é super bonito, né? Enfim, comprei esses 5. É 5? 5 no total. 5 arranjos. Uma cestinha. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pacotinhos de bola, tá? Aqui dentro. Aqui dentro não. Isso daqui foi o preço que deu o total. R$24,61. Mas é porque tem aqueles potes plásticos que eu vou mostrar pra vocês o que, que eu fiz com eles, tá? Mas aqui pode ver, é tudo $1. Gente, olha só, então, esses aqui são os potes que eu comprei. O pote não, né? É como se fosse uma cestinha. Essas azuis aqui, ó. Essas azuis aqui da outra eu comprei e mostrei em um outro vídeo. Faz um tempão que eu fui na Dollar Tree e tinha comprado essas aqui pro Caio, as da ponta. E agora eu comprei essas maiores, que assim a gente consegue separar as comidas que ficam aqui nesse armário, né? Então, eu só usei... Eu achei que ia caber 3, mas na verdade não coube. Então, eu acabei reaproveitando os antigos. Então, foram 2, 4, 6. Sobraram mais 3. É, sobraram 3. Aí, eu coloquei lá no banheiro. Mas, assim que ficou a nossa dispensa de comida, tá? Que fica aqui, ó. Fica bem na cozinha. Lembrando vocês, quem não viu ainda o meu vídeo de reforma da cozinha, corre lá pra ver, tá? Então, pessoal, esse é o final do vídeo das compras de Natal, tá? Que, na verdade, eu só comprei na Dollar Tree porque tudo que tinha na Michaels ainda tava muito caro, mesmo com os 40%, igual eu mostrei pra vocês no vídeo, tá? Eu vou esperar a Michaels baixar mais o preço, porque normalmente eles abaixam 60%, dependendo do que for, chega até 80%. Então, quando chegar um pouquinho mais perto do Natal, eu volto lá e compro, por exemplo, o que eu queria, que era a saia e alguma outra decoração, tá? A saia pra colocar na árvore, que eu ainda não tenho. Mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem puder, se inscreve no canal e deixa o like. Até a próxima. Tchau, tchau.